pessoal, tudo bem? Estamos de quê? De festa junina! Nós vamos pra festa junina aqui do condomínio, gente. A última festa junina do ano, certo? Não, a gente ama muito festa junina, né? Ó os cabelinhos da Jenny. Ó, de festa junina, fofinho. Não vai durar um segundo, ela já vai tirar. É, mas ela vai ter que ir lá pra dentro, porque, ó, a festa junina já tá arrumada lá, ó, tudo. Vai ter até food truck, assim, tipo, comidas, coisas boas. E tá frio, né? Quer pôr casaco? Quero. Vamos voltar por casaco, então. Acabou nosso verão. Ah, volta por casaco. Girls. Agora sim, a festa junina tá com cara de festa junina, Júlio. Cheio de casaco. Peraí, a festa junina sem um pinguim não é festa junina. Olha só, nós temos um pinguim na festa junina. Tá muito frio, papai. Minhas canelinhas. Minhas canelinhas. Tá frio, gente, ó. Olha lá. Tá tudo arrumado de festa junina. E vai ter recreadores também. Será que vai ter fogueira? Eu acho que não. Ah, poxa vida, poderiam ter feito fogueira, criança, né? Acho que tem umas 40 crianças. 40 crianças. Olha lá, estamos chegando. Será que estão brincando lá dentro do... Deve estar. Vamos lá ver, então. Bora lá. Olha lá. Olha lá. Por que tem balões pendurados? Ah, estão arrumando alguma coisa. Vai ter alguma gincana. Será que vai ter gincana? A Helena me perguntou se vai ter milho. A Helena gosta de milho. Olha só que lindo que tá tudo decorado aqui. Olha as bandeirinhas. Foi embora. O pinguim. O pinguim veio pra festa junina pra representar o frio. Nós trouxemos o pinguim. Ficou bonita a festa, hein? Ó! Olha que lindo! Que lindo! Tem até docinho! Que gracinha, gente, olha. Olha aqui, Helena, que lindo! Os docinhos. Estão no chapéuzinho, igual do seu laço. Hã? Que lindo, né? Tá tudo decorado aqui dentro. Olha lá, Laurinha. Tá tudo decorado e os docinhos estão... Aqui achei que era maior também. É que tem pra lá também. Porque a gente ama uma festa junina, ó. A festa junina aqui do condomínio. Olha só que lindo que tá aqui dentro. Tudo decorado. E até o docinho tá no chapéu. Olha que coisa mais linda. Ficou muito fofo. Comigo, qual que é o grito de guerra do time azul? Eu não sei. Ah, não. Eu não sei. Pronto, o grito do time de... O grito. Eu não sei. Eu 2, 3. Eu não sei. Não tô sabendo. Tem que começar no banco, não? Tem que Vai. A largada no banco. Tudo sentadinho, assim. Quando eu falar valendo, daí levanta e corre pegar o balão. Pegou o balão, um balão de cada vez, volta pro banco e senta nele até ele estourar. Se ele não estourar, não vale pegar outro. E pode pegar um balão por vez. Um balão por vez só. Então tá, ó. Balão por pessoa. Isso. Tá bom, então cada pessoa pega um balão. Mais perto. Um balão vem no banco e estoura. Qual que é o grito de guerra do time? Cachorro! E ela, olha só. O nosso é não sei. Eu não sei. Vamos lá. 1, 2, 3 e... Eu não sei. Vamos lá. Podemos começar? Sentar, tem que sentar, meninas, no banco. Sentar. 1, 2, 3 e... Valendo! Laura, cuidado pra não estourar. Cuidado pra ele não estourar, senão não pega. Vai, Laurinha! Vai! É cabunda. Vai! 1, 2, vai! Corre, Laurinha! Lá! Corre! Corre, Laura! Corre! Corre!
Bate aqui. Bate aqui. Pega a bolinha, Nini. Pega a bolinha. Cadê a bolinha? Pega a bolinha. Olha a bolinha. Pega, pega. Aê! Faz bolinha pra ele, Laura. Helena. A da Laura tá com o papai. Faz bolinha, faz bolinha, faz bolinha. Aê! Faz bolinha. Pegou ainda. Cadê a bolinha? Pega a bolinha. Pega a bolinha. Vai igual um touro bravo. Segura, segura, pega a bolinha. Pra ele pegar a bolinha. Aê! Muito bem. Enquanto vocês estão no parquinho aí, ó, a gincana tá rolando solta lá, ó. A Laurinha lá com a gincana. Já fiz mais. Você não quer então, princesa, lá na gincaninha? Oi, Júlio. Oi, quero sair no tudo canal. bem? Um beijo pra todo mundo do canal. Estão se divertindo, meninas? Aê. Essa aí abandonaram a gincana hoje, né? E aí, Laurinha? Qual que é a prova agora, filha? Você já brincou de esconvês? Não, né? Já. Aonde? Numa festa. Ah, numa festa já teve, mãe. Deve ter sido da Clara, não foi não? Em recreação, né? E viva a recreação. E você não vai não, Gabriel? De que eu vou? Eu vou pegar as bolinhas tudo. Isso aí, Você vai pegar a bolinha. ele queria pegar a bola lá dos piá brincando lá, ó. Vamos lá? Valendo! Vai, valendo! Olha, Olha só! às vezes... Ó a habilidade, ó a habilidade! Agora é hora. Ih, aí é difícil demais, velho. Nem sinto muito se ela veio de salto. Olha, conseguiu! Aí, ó, nessa prova os pequenininhos vai ter vantagem, hein, Laurinha? Não, daí você volta e pode dar bolinha lá pra quem tá no final da fila. Aí, conseguiu! E o Gabriel tá aqui tocando terror com os bambolê. Tá rolando na grama. Vai lá pegar lá, ó. Vem pegar. Vem pegar, vem pegar, vem pegar. Pode ir. Valendo. Vai, Laurinha, acelera! Ó, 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 ó. Tá concentrada. E agora? Tem que abaixar, não pode cair. Boa! Pra ver qual time vai encerrar primeiro. E o Gabriel tá tocando terror. Vai, Du! Volta, Du! Vai, Gisele. Uma bolinha pra Laurinha, porque agora é a vez da Laurinha. É difícil, filha? É difícil? É difícil ou não, Laura? Você vai achar o passe, Du, eu tenho certeza. Vai torcer pela Laura? Eu também. Então vamos lá, Laura, arranjando torcida pra você, hein, Ó, tem Laura? torcida agora, ó, tem torcida. Dois. Atenção. Vai, Laura, deixa na boca. Lá, ó, tem torcida, Laura. Pelo amor de Deus, não desaponta sua torcida, Laura. Não desaponta. Não desaponta a torcida, Laura. Uhul! Boa, Laura. Corre. Vai, pequenininha. Vai, corre. Ei, temos um pinguim motorizado. Você tá muito linda. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Dança, meu amor. Dança. Que lindo. Tchau. Dá tchau. Tchau, mamãe. Você quer pipoca? Você quer o que, Helena? Pipoca. Você falou em pipoca. E a Vitória vai pegar o algodão doce. É direto. Olha lá, que delícia. Festa junina com direito a quê? Pipoca. Pipoca e algodão doce. Tem até algodão doce. Frio. E frio. Gente, que frio. Tá doido, viu? Por que não fizeram uma fogueira? Tinha que ter uma fogueira. Também acho que tinha que ter fogueira. Olha ali uma fogueira. Achei vocês! Ah! É por isso que vocês sumiram então, meninas? Peraí, deixa eu ver se tem. Achei vocês! Isso não é gelatina, Eu querida. tô comendo dois agora.
Isso não é gelatina, Gabriel? Olha que delícia. A gente tinha esquecido de trazer os doces. Laurinha, Helena. Ó. Mais Querem? doce, hein? Docinho? Quer? Olha que delícia. Quer docinho? Quer, princesa, docinho? Quer docinho, Vi? É muito bom, olha. É com marshmallow por Eu dentro. vou pôr lá na A gente vai boca, pôr lá tá? dentro. Ixi, mas pular a corda com essa bota e com o vestido tá difícil, hein, Laura? Não, você tem que erguer mais o braço, tá? Vamos lá. Vamos lá. 1, 2, 3 e já! Aê, eu acho que tá batendo a bandeirinha, hein? Vamos ficar na diagonal, assim. Vai! Gente, Laura. 1, 2, 3 e foi! Ih, perdeu! Quase, muito bem, quase. Muito bem, agora foi, agora foi. Agora sim! Uhul! Todo mundo na corda! Vai! Você tá rindo muito? Você tá rindo muito? Você é a próxima agora, vai lá. Quem ri muito, bica também. Eu sou a próxima. Ih! Ah! Nossa, eu tô pulando muito, calma! Vai! Ah, não é possível, gente. Nossa! Ah! Meu corpo não tem memória. Salada, saladinha, bem temperadinha, com sal, pimenta, fogo, foguinho! Olha, vai ser perfeito! Agora, vai eu, Gabriel agora. Você é doido? Vou com o Gabriel, vou com o meu pé do Gabriel. Tá ajuda? Ó, fui Olha bem. lá. Olha lá, cabo de guerra, cabo de guerra! Aqui, fui bem, não fui? É. Fui sim, só demorou um pouquinho pegar no tranco. Tá frio, ué, tá frio. Vamos lá! 1, 2, 3 e valendo! Aê, vai, puxa! Helena, pende o corpo pra trás, pende o corpo. Aê! 1, 2, 3 e já! Vai, Helena! As últimas só deita pra trás, faz força. Aê! Helena! Bate aqui! Olha lá! É jeito, não é força! É jeito, não é força! Amanhã nem anda. Ela é muito boa! N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, D. Uhul! Muito bem! Aê! A Laura tem a quem puxar, gente. Olha lá! Foguinho! E vá pro olho da rua! Laurinha, tudo! Parabéns, lindona! Não filmei tudo, filha, mas você dançou a música todinha, né? A mamãe acabou de... A mamãe parou no Z, porque a mamãe cansou. Laurinha, bate aqui. Tem fogueira! Não acredito! Vai ter fogueira e todo mundo vai assar marshmallow. Vai ter marshmallow. Olha só. Quem vai assar marshmallow? Você vai assar marshmallow? Todo mundo vai assar marshmallow. Helena, vai ter marshmallow. Vem. Olha lá. Olha só. Vai ter marshmallow na... Ó, deixa eu ver. Vai. Vai. Vai? Já. Calma. 2. Ai, calma. Às vezes Olha lá.
Olha que delícia, vai ter fogueira. Quer dizer, tem fogueira, vai ter marshmallow. Olha que delícia! Não pode deixar queimar, hein? Não pode deixar queimar. Tô junto, né? Ficou quentinho agora? Hã? O Davi já tira. Você tá murchando, não? Ele vai esquentando, Laura, vai? Deixa aí. Meu Deus do céu. Deixa lá, vai. Uhul! Enquanto isso, enquanto estão assando marshmallow, eu tô aonde? Brincando com as bolas, porque tem 1000 bolas hoje aqui na quadra. Olha lá, o pessoal tá lá, ó. Fazendo marshmallow. Você vai querer pegar 2, meu amor? Não dá, é só uma de cada vez. Quando é que o nariz do Pinóquio cresce? Quando ele mente. A Laura levantou a mão primeiro. Ih! Torce na cara dele. Vamos lá. Só um pouquinho, só um pouquinho. 1, 2, 3 e... vai! Foi boazinha, né? Foi boazinha. É bom, valeu a pena, não valeu errar? É bom? Vem cá também. Como que é teu nome? Maria Clara. Então vai, agora a Laura contra quem? Tá bom. A Maria Clara. Tá limpinho. Agora a Maria Clara contra a Área. Tá bom? E a Laurinha tá ganhando. Oh, vocês estão brincando agora na areia. Que delícia. Que festa junina boa. Pau, né? É. Um pau. É. Na hora que vira... Uau, que esparramação de areia. Que festa junina boa. Meu Deus, Gabriel tomou banho de areia, a cara dele. As crianças estão brincando ali na areia. Tem os food trucks aqui de hambúrguer, churros, pastel e a casa do Natal lá. A casa do Natal lá atrás, né, Júlio? Vamos a rua. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Nossa última festa junina. Essa foi a última festa junina do ano. Até o próximo convite. Até o ano que vem, na Ou o verdade. próximo convite. Vai que amanhã aparece o convite lá dentro, né? Mas junho acabou, né? Tem festa julina. Tem festa julina, mas festa junina é a última do ano. Ah! E é a última festa junina do ano. Quem amou muito as festas juninas? A gente teve festa junina todo fim de semana. Amei, gente. Adorei. E olha, tem que terminar com o quê? Coisas boas e agora tem alguém querendo tomar banho. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar like, se inscreve no canal e segue a gente nas nossas redes sociais. Beijo, até o próximo vídeo e tchau! Dá tchau, Gabriel! Tchau! Dá tchau! Faz tchau, tchau!